Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. Estamos hoje aqui com 900 dólares, 900 bonus points. Estou hoje aqui, velho, chegou duas novidades aqui no site, lembrando a vocês, 8 friend ativa aí, brindezão sendo entregue, bastante brinde especial, brinde normal aí, bora lá. Mano, seguinte, chegou aqui multi battles para você fazer batalhas com vários jogadores. E chegou também Operação Multi Battles, vou trazer um vídeo especial para isso. Operação, já vou mostrar agora, que é uma operação especial do Major do Rio que vai acontecer. Você consegue ganhar vários bônus points aí nessa operação, fazendo missões e ganhar skins aqui, ó, de graça. Provavelmente chegou as caixas da operação também. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Chegou a caixa de times, ó, 15 dias. Provavelmente acho que é esse daqui. Deve ser essas daqui. Chegou a caixa do Nave também. Chegou várias caixas aí de times. Cara, muito interessante. Vamos ali abrir a operação, que às vezes ali mostra até mais caixas que não mostra aqui na parte inicial. Iniciar operações. Iniciar operações é aqui na Dust. Basicamente a operação é o seguinte, já fiz vários vídeos, pra quem não sabe. Você começa com uma missão aleatória, você tem que cumprir a missão e você vai ganhando recompensas, desde gifts de depósito, bônus points, cupons de descontos absurdos, várias coisas muito boas. E depende da sua sorte, você pegar a missão fácil, às vezes você termina isso aqui tudo com 30 dólares, às vezes você vai gastar 200, 300 dólares para terminar, depende da sua sorte da missão que você pegar, tá? Eu tenho que abrir 5 vezes a Operação 2, ó. 5 vezes essa caixinha, gastei 5 dólares, já comecei numa operação meio cara. Vamos ver aqui, ó, o que contou, tá vendo? Vamos ver o que vem. Demos sorte, demos azar. Deu azar pra caramba, beleza. Vamos pegar aqui, ó, a gente pegou ela mais 3, você pode escolher os caminhos que você vai. E lembrando, você vai completando aqui quantidades e você vai ganhando mais bonus points, você vai completando aí a lista. Tem mais 16 horas, não, 16 dias aqui pra ou 16 horas. 19 minutos, horas, 16 dias. Cara, tem aqui, ó, participe da batalha, 20 montantes, crie montante, aprimorar skin, somente vitórias são contadas. Eu tenho que aprimorar uma skin a no mínimo 8 dólares. E adicionar fundos à conta, recarga. Isso daqui é ser importante você também saber que vai ter algumas missões de recarga. Uma aqui é aprimoramento, um aprimoramento de 8 dólares. Vamos escolher aqui 10 dólares uma. Tem que ver se é no mínimo 8 dólares o valor da skin ou no mínimo 8 dólares o valor que eu tenho que gastar para aprimorar, tá? E claro que eu tenho que ganhar, só vai contar se ganhar. Nossa, zica, ó. Hoje eu tô com o pé esquerdo, manos. Hoje eu tô bem zicado mesmo, falar pra vocês. Se você tiver azar também, claro que vai ficar mais caro. Só que, cara, no final sempre compensa essas operações, se você tiver um pouquinho de sorte. 10. Tá, tem que tirar aqui. Vamos tentar de novo. 9. Nossa, mano, hoje eu tô zicado, falar pra vocês. Tem que me benzer, cara. Tem que me benzer que eu tô zicado. Tô zicado, olha. Vamos trocar a skin aqui, pegar essa Toy Box aqui. Eita, eu postei 007, pô, aí já ganhei com 007, pessoal, ia ser insano. Vamos tentar aqui. Cara, eu tô zicado, eu perdi 3 seguidos, então vamos meter o louco aqui, pessoal. Vamos aproveitar que deu essa zica aqui. E vamos tirar um profit, uma faquinha de 200 dólares aqui, bora, agora vem. Só vai. Só que não. Mano do céu, o que tá acontecendo hoje, cara? Calma aí, velho. Vou jogar uma macumba hoje, vamos ver. 400 dólares. Tamo aumentando, bora lá, tem que ganhar. Isso aqui tem que ganhar. Nossa, cara, que isso, mano. Vamos ripar aqui, velho. Caralho, velho, tamo zicado hoje, cara. Beleza, veio. Insano. Recuperamos. Beleza, 300, 300. Cara, não acho que eu tô no profit ainda, eu perdi um pouco de dinheiro, mas tá bom. Então hoje estamos meio zicado, acontece. Vamos ver aqui, vamos ver esse bônus aqui. Não compensa, tem hoje 40% aí do código 8friend. Cara, vamos lá, operação, completamos aqui, ó. E qual que é a próxima operação agora? Cara, eu vou fazer um vídeo completando só ela, caixas padrão. Eu vou fazer um vídeo completando elas pra vocês, não vai ser esse daqui, tá? Edição limitada. Caixas padrão, acho que essas caixas de cima aqui. Ou essa, não, caixa padrão é essa daqui, ó. Vamos ver. 3 cachorros, modo rápido. Não, não deu bom. Não é essa caixa padrão. Será que a caixa padrão é essa Essas de cima? Não sei, vamos ver. É só clicar lá que ele joga você, né? Eu estou sendo besta, quer ver? Clica aqui, ir para caixas. Ele está me jogando para cá, não entendi. Caixas padrão. O que, que seria caixa? Ah, caixas padrão, cara. Caixas padrão é as caixas do CSGO lá, pô. Disfarça. É burrice minha não ter lido. Burrice minha não ter lido. Ó, duas Slate. 6 e 20. É, perdemos um pouquinho aqui. Slate é interessante. Food Chain. Vamos abrir mais 3. É. Vamos ver aqui. Cara, completamos mais uma. Estamos ganhando bônus points aqui. Já ganhamos 4 bônus points. Contrato. Número de aberturas. Caixas a partir de 0,50 centavos. Vamos ver se isso daqui conta. Conta. Esqueleto. 14, 30. Não foi bom. Foi bem ruim. Caixa da Valve, né, cara? Caixa da Valve é ruim, não importa onde, cara. Guys, e basicamente é isso, cara. Esse vídeo vai ser bem mais curto pra... Foi pra avisar... Ó, deu bom pra avisar vocês aqui sobre essa operação. É, vou trazer um vídeo completando ela pra vocês, tanto nessa minha conta como na outra. Ela vai durar bastante tempo aí. Vou trazer um vídeo desse multi-battles também. Lembrando, se for depositar, usa o 8Friend aí, cara. É, o bônus ajuda muito a sair no Profit. 40% de bônus. Quanto mais depositar, mais bônus você ganha. Fora o brinde garantido. Então, cara, muito fácil sair Profit aqui no CSGO.net. Cara, temos $170. Vamos meter o louco aqui pra finalizar. Vamos abrir aqui EasyK Knife, 5 EasyK Knife, só pra... A chance de dar ruim é grande, a caixa é bem all-in, mas... Só pra gente finalizar daquele jeito. Pegamos uma faca, pegamos duas facas, tá ótimo. Tá ótimo. Profit, gastamos 120, ganhamos 140. E as duas últimas veio... Não veio a faca, mas tá bom. É isso então, guys. Esse foi o vídeo. Quem puder deixar o like, se inscrever, é nóis. Valeu, falou, fui. Operação ativa, sorteio ativo, é nóis.